Fala, meu povo, gente, olha aqui que presentinho que eu comprei para os meus filhos, gente. Eu tava passando na porta da loja e lembrei que eu tinha um filhinho me esperando por mim em casa, gente. Olha só o que que eu comprei. Filtro de óleo, olha aqui que bonitinho, filtro de óleo. Filtro de ar, olha só, esse é o filtro de ar original do Del Rey CHT, olha ele aqui. Óleo para transmissão automática, 1, 2, 3, 4 litros. Tá bem aqui, tá vendo aqui que maravilha. Eu acho que é 5 litros, mas eu vou fazer muitas trocas, depois eu compro mais. Só tô mostrando, né? Olha só, esse aqui vai ser o óleo da minha transmissão automática. Aqui o óleo do motor, né? Lubrax 2050. Olha só que coisa. Aqui tem 3 litros, meio cada. É, ficou R$ 12 cada. 12, 12, 12. Aqui aditivo para radiador, gente. Olha aqui que perfeição! Meu radiadorzinho cor de rosa para combinar com o carro rosa. É, gente. E aqui 2 litrinhos de óleo para câmbio com manual, né? Sem ser automático. Aqui, mais aqui ao fundo da traseira do veículo, eu comprei alguns centímetros de mangueira de combustível. Olha aqui que maravilha, gente. Ó, de silicone, alguns centímetros. Esses outros aqui, ó, é para colocar lá naquele no Quero que será distribuidor de vácuo. Então, nessas duas mangueirinhas. Isso aqui para tampar a saída de água da bomba d'água. Olha só que maravilha, novinho. Aqui minhas abraçadeiras combinando com o veículo em ordem. Olha que bonitinho, todos os parafusinhos na mesma direção. Olha aqui, gente. Que coisa perfeita, meu Deus. Olha aqui que lindo. Passei na porta da loja, lembrei do meu filhinho que me aguardava aqui no meu lar, gente. Olha aqui, olha só. Então, gente, tudo isso ficou exatamente R$ 319. O valor unitário, vou falar no meu vídeo quanto gastei com o meu carro no mês de junho. É isso aí, meu povo. Ah, respondendo, alguém me perguntou por que que eu não assisto o jogo. Eu não assisto o jogo simplesmente porque eu não ganho nada para assistir um jogo. Essa é a resposta que eu tenho que dar para um inscrito que me perguntou. Tchau, meu povo. Olha aí. Bonita a cena? É isso aí. Até logo. Login, o carro tá funcionando, viu? Esse aqui. Login. Acredito que dentro de uma semana o vídeo dele funcionando deve estar no ar aí. Tchau, gente!